Segue
e a salvação de nós. Estimados irmãos e irmãs, a grande marca da palavra de Deus hoje é o sacrifício. E falar de sacrifício implica falar de um dos aspectos centrais, um dos pilares centrais da Boa Nova, portanto, não só da Boa Nova, mas do Antigo Testamento. Nós, quando olhamos para aquilo que é a caminhada do povo de Israel, o culto de Israel vai olhar para os sacrifícios numa dimensão puramente cultural, ou seja, os sacrifícios que eles faziam lá no templo, em Jerusalém, os animais, por aí fora. Mas isto vem nos convertes assim, meus amigos, vocês podem sacrificar os animais todos no mundo, mas vocês não mudam e não sacrificam no vosso coração, nas más coisas, nos maus pensamentos, nas más ações, não vai servir nada a sacrificar animais. Então, chegamos ao Novo Testamento, a perceber, já com a figura de Jesus e com a novidade que Jesus nos traz, que aquilo que é importante para Deus é aquilo que diz o Salmo 50. O sacrifício agradável a Deus é o espírito arrependido. Não desprezarás, Senhor, o espírito de água que conta. Portanto, aquilo que importa a Deus, importa a Deus, é que há a mudança do nosso coração. O resto é acessório. Ora, com esta dimensão, vem também aquilo que o Evangelho nos refere. Portanto, que é o termo que aparece aqui, deixar, aparece como um semitismo, não aparece como uma coisa que seja dita de uma perspectiva literal. O deixar, não sei que a pessoa sinta
capaz de fazer isso. Mas o deixar é um colocar em segundo plano, está bem? Porque não se trata aqui de, alguma coisa, abandonar. Então, como, pensemos assim, como, por exemplo, é que Santa Rita de Cássia, não é? Foi mãe, para um convento, quer dizer, deixou os filhos e foi assim para o convento. Não. Como outros santos da história? Claro que não. É um colocar em segundo plano na existência. É perceber que aquilo que realmente importa a Deus é o nosso coração. É perceber que nós temos que perceber, nós é que temos que perceber, que tudo o resto é acessório e que aquilo que é central é Deus. Não é mais nada. E é para Deus que nós vamos olhar em primeiro lugar. Sabes porquê? Porque irmãos, irmãs, as relações humanas podem dar uma volta. No material de as relações humanas podem dar uma volta. Nós sabemos perfeitamente que isso é assim, o ser humano é falido. Por mais que nós colocamos em primeiro plano pais, mães, irmãos ou irmãs, ou filhos, ou filhos, pode haver uma altura em que isso mudou um pouco. E eles depois olham para nós. Mas os bens deste mundo desaparecem. Também se vão. E na altura em que nós olhamos para nós e estamos sem nada, e agora já vou dizer onde é que eu quero chegar com isto, é quem é que fica? É Deus. Não é mais ninguém. É aquele que não nos abandona, é aquele que não nos trai, é aquele que não nos vende por nada. É Deus. É Ele que está lá. É Ele que está lá, não é mais ninguém. Por isso, irmãos e irmãs, o importante é que sejamos em que lugar está o nosso coração. Onde é que está o nosso coração? Quem são os nossos deuses pessoais? Já me ouviram dizer isto alguma vez. Porque aquilo que deve estar em primeiro lugar é primeiro mandamento. Amarás o Senhor teu Deus acima de todas as coisas. E todas as coisas é o quê? As relações pessoais e os bens deste mundo. Eu sei que isto não é fácil, mas é por aí o caminho. E depois então andaremos com o resto. Mas acima de tudo, em primeiro lugar, eu. Ora, por isso, sendo nesta parte que o Senhor nos dê coragem de colocar em segundo plano tudo aquilo que deve estar em segundo plano na nossa vida. E olharmos para Deus como esse que, essa pessoa, porque Ele é a pessoa, estará sempre lá, em todas as circunstâncias, em todos os momentos, para nos apoiar. E que mesmo que o mundo inteiro nos vire as costas, Ele estará lá para nos proteger e nos defender. Ele não nos abandona. É sempre bom recordar a história daquela história das pegadas na árvore, que a gente já bem conhece e todos nós conhecemos. Ele diz exatamente isso. Quando pensamos que Ele não está lá, é quando Ele nos está lá. Portanto, pensemos nisso e que o Senhor nos ajude a colocá-lo como bem supremo acima de todas as outras coisas. Como os apóstolos também fizeram. E como também Jesus pede, não é só aos padres, aos bispos, aos diáconos, mas a todo o batizado. Seja louvado o nosso Senhor Jesus Cristo. Domine, convertere. Propter.
Santa Igreja. Senhor, que nos concedeis estes dons que vos oferecemos e nos atribuís o mérito do oferecimento que nós vos suplicamos, o que nos dais como fonte de mérito e nos outorga o prémio da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que tenhas convosco a oportunidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E com o Espírito Santo. Corações ao alto. Vamos a todos. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Em nome de Jesus Cristo. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso viver e a nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte, Cristo, nosso Senhor. Para manifestar o esplendor da vossa glória e este auxílio da fragilidade humana, com o poder da vossa divindade, da nossa condição mortal, irás tudo bem para vencer a morte e da nossa ruína a este caminho da salvação, Cristo, nosso Senhor. Por ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa divina majestade, e se alegram eternamente da vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando uma só voz. Santo, de igual modo que ainda saia com o cálice, dando graças a Deus aos teus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do sangue, a sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Sejamos ministros do Espírito Santo aqui num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa pela terra e aqui presente, e tornai-a feita na caridade do meu do Papa Francisco, o nosso Bispo na Mel, que desenvolve ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos servos e servas, Fernando Manuel Sousa Silva e família, Joaquim Francisco Jorge, José Henrique da Glória e esposa, Manuel Jesus Matias, José Rosa Gonçalves, Francisco António de Rosa, Mário Filipe Gonçalves Rosa, Cecília Rosa Duarte e esposo, Arménia e Encarnação Duarte, a quem chamaste para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo homem parte na ressurreição. Tendo misericórdia todos nós, Senhor, grandes e graça por participar do Ministério. Com a Virgem Maria, bem Deus e São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e cristãos, que desde o princípio do mundo viver na vossa missão, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso amado Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, todo-poderoso, na unidade do Espírito Santo, a honra, a glória, agora e para sempre. Amém. Fieis aos ensinamentos de Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a
deixados pela vossa misericórdia, sejamos sempre unidos no pecado e pela perturbação, e patiscamos a vida gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. A tua mãe, Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, meus irmãos. Não olheis aos nossos estados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-me a paz segundo a vossa vontade. Vós sejais o Pai, a unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre em vós. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Cantabo Domino, qui bona tribuit mihi, et salam nomine. Altyazı M.K.
miscum, sum omnibus diebus, usque ad consummationem seculi, dicit Dominus. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur sernui, et anticum documentum novos et attitui restet fides supplementum sensum defectui. Genitori genitoque laus et jubilatio, salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Fica a mensagem do Evangelho de hoje nos nossos corações, minhas irmãs e irmãos, e que coloquemos sempre, sem deixar de amar a quem temos que amar, mas coloquemos sempre, em primeiro lugar, a Deus. Eu às vezes, quando ouço dizer, permiti que eu diga isto, às vezes quando ouço dizer, ah, eu adoro isto, eu adoro aquilo, eu adoro aquilo outro, eu começo a dizer, não é assim que as coisas se dizem, não é assim que a gente aprende. Adorar, só se adora a Deus. Amar, ama-se as pessoas. Gostar, gosta-se das coisas. É assim que me ensinaram, portanto, e é assim que eu procuro também transmitir. Adorar, só Deus é que a gente deve adorar. O resto vem em segundo plano. Amar, sem dúvida, amamos as pessoas. Se calhar mais do que a nossa própria vida. Mas, muitas das vezes, não nos esqueçamos que, ao colocar a pessoa acima de Deus, às vezes podemos fazer isso. Portanto, coloquemos a Deus acima de tudo e de todos. Senhor esteja convosco. Jesus Cristo, tu. A intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo,
advocata nostra, y los tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Oh.